Vasco, que história é Vasco? essa? Vasco, vamos lá, gente, vou falar isso. Nós temos o contrato de licenciamento e gestão do Vasco da Gama por três anos no esporte eletrônico. Mas, mas é Black Dragons Vasco ou é Vasco e Black Dragons? Toda a gestão do Vasco da Gama nos esportes Vasco e Esportes vai ser feita pela Black Dragons, mas são duas marcas diferentes. Ok, então é Vasco Black de Dragons um lado. é Black Dragons, Vasco da Gama e é Vasco da Gama. Perfeito. Se em algum momento nós criarmos ou queremos hum. criar uma collab, BD, Vasco, a gente pode criar, nós temos o direito, mas na Nada ainda feito. É, acabamos de anunciar, temos um mês que anunciamos, um mês e. 10, 15 dias, nós ainda iremos anunciar as outras iniciativas que o Vasco vai entrar, seja no League of Legends, Wild Rift, se a gente já tá, entre outras. Então, assim, só o que eu posso <laughs> falar para os Vascaínos ou então o pessoal que não é Vascaíno, mas que queira saber mais sobre esporte eletrônico. O Vasco vai fazer muitas iniciativas, porque a BD vai estar tá fazendo como gestora, então a, nossa, uhum. a minha empresa vai estar tá fazendo como gestora. Gente, peneira, oportunidades, novos campeonatos, campeonatos existentes hoje que vão entrar com vaga, a, a, o Vasco, como marca vai apoiar. Vai incentivar, então ah, fiquem isso. ligados, Mas, tudo bem? Mas vai chamar Black Dragons? Não, Vasco? não Vasco. são produtos Vasco. diferentes. Pro... A, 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 a marca Black Dragons, a empresa Black Dragons, faz a gestão, é a gestora ah, tá. do Vasco. Entendi. Mas então, é no mesmo campeonato, pode ter Vasco e Black Dragons. Dependendo das, das, regras, das né? regras do campeonato, CBLOL, por exemplo, não, não pode. pode. Mas, dependendo, pode ser que sim. Mas, eu não acho que seja a nossa vontade. Tá. Porque, assim, eu entendo que os torcedores do Vasco, a gente abraçou a comunidade do Vasco, e eu só tenho na ao viu? Parabéns. A galera do Vasco é engajada, é louco, loucona, sério. A galera do Vasco é louco Vasco, Vasco, Vasco e, e assim, é, a gente vai ver quais são as melhores estratégias, tanto para a marca Black Dragons quanto para a marca Vasco. Lembrem que eu sou profissional, então eu nunca vou colocar um à frente do outro, claro que não. É sempre o melhor gestão, business é deal para ah. cada um exatamente é, mas assim o, o time Vasco da Gama procurou vocês vocês procuraram o Vasco o time Vasco da Gama procurou a gente ah o Vasco chegou o time em vocês. Vasco da Gama a gente está conversando com o Vasco desde 2019 a primeira conversa foi algo mais frio porque no momento em que eles estavam vivendo não tava, não era pauta mas eles procuraram <laughs> de novo e a gente fechou esse contrato de três anos de licenciamento e gestão Foda. O difícil vai ser vocês não conseguirem jogar juntos, porque a BD tá em tudo. Não, mas tá tudo bem. Vamos. Treta, vasco contra a BD. Só tenho certeza que a gente vai fazer o mesmo profissionalismo pra ambos ah, é os lados. Isso sim, é algo sim, que sim. eu, como pessoa, me prontifico e, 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 e falo o que vou fazer. Você um esperto, não é mesmo? Não, não, não. Conheça o tear, seja a pedra.